Keys. Vai fazer um live. Oi, não, não tô fazendo um live. Oi. Tá meu cabelo. Tá lindo. Ai, vou dar uma olhada pra câmera, tá bem. Primeira vez das meninas. Primeira vez das meninas na escola, dirigindo sozinhas. E aí? Legal, né? Os filhos crescem, aparecem. Ali anda muito. Dá dor de cabeça pro papai. Meu cabelo tá desarrumado assim porque eu levantei só pra limpar o carro pra elas. Ele, né? Só pra passar um paninho ali pra elas irem legal. Agora elas vão colocar o GPS. Você vão colocar o GPS? Yep. Ok. Just in case. Segue em frente. Papai tá muito orgulhoso de vocês. Love you. Mano. Dirija com cuidado. Yep, uh-huh. Tá cautious. Yep. Muito cuidado, tá certo? Uh-huh. Vocês agora têm a responsabilidade na mão de vocês. Para a segurança de vocês. Para a segurança de vocês. Segurança dos outros. E saber que Papai do Céu é quem toma conta de vocês. Entendi. Tá certo? Papai tá dando termo logo de mim. É, Papai do Céu é quem toma conta. Então, yep. É assim que funciona. Tá, não faça nada, não bota ninguém dentro do carro, não faça nada que não tem que fazer, uhum. Certo? Papai do Céu toma conta, é ele mesmo. Em situações muito complicadas ele vai fazer isso, não é? Ou em situações tranquilas também, yep. É ele que vai tomar conta de vocês, tá? Orando sempre, não é? Papai ama vocês. Vai chorar? Não. Vai sim. Não, já tá chorando. Não tô. Eu. Ok. Love you. Legal. Love you. Bye. Eu não vou falar mais com o Love You. Ah, isso é o que dá a criar filhos. A gente acaba mandando eles para o mundo. Quando a gente manda filhos para o mundo, começa com dirigindo, não é? Mas não começa só aí, começa em casa. A gente cria filhos para o mundo, falando em bom termo, né? em boa palavra, porque a gente não cria filhos para a gente cria filhos para o mundo, filhos para viver nesse mundo. Em algum momento muito cruel, ou quase sempre muito cruel, mas admitindo que o Senhor cuida da gente, cuida mesmo, cuida da gente sem nenhum problema. Ele está aí para isso mesmo, Ele nos ama, Ele nos salvou através de Jesus. Então é isso, nossas filhas estão aí. Alguém vai perguntar assim, você tem medo? Eu falei, não tenho medo, eu tenho algumas preocupações, não é nem com elas. Mas eu tenho que admitir que é complicado às vezes. Vocês ligaram o GPS? Vocês botaram o GPS? Então tá, pode prender ele em cima aí se quiser. Eu liguei o cabo para vocês aí. Tem um fio aí se quiser conectar, fio. O cable tá aí se você quiser conectar. Ok. Então tá. Beijo. Love you. Ok. E é assim. Vamos com cuidado. E a outra coisa interessante é que a gente não sabe. Tô todo descabelado. Mas a gente não sabe se elas estão saindo e voltam, né? A oração da gente é para que voltem para casa. Essa é a oração. É pedir ao Senhor que elas possam voltar para casa, mas o Senhor faz a vontade dEle. E tenho visto, às vezes sabido de famílias, que os filhos saem, a primeira vez que saem para dirigir, e logo não voltam para casa. Não é? Isso é terrível. Já vi aqui nos Estados Unidos, conheci famílias assim. O filho saiu a primeira vez e não voltou. Que o Senhor cuide. Cuide mesmo. Amém.